Costa. Episódio 3. O que você fez? Eu lavei. Tá novinho em folha. O que foi que você fez? Por que você faz as coisas sem te pedirem? Ele ainda tinha o cheiro da minha mãe. Marina. Vai, filho, vai lá. Pode ir brincar, vai. Marina. Vamos pro carro. Vamos levar seu irmão pra escolinha e depois eu deixo você na sua escola. Eu vou sozinha. Olha, eu sei que não tá fácil pra você, mas... ela tinha uma boa intenção. Ela não sabia. E você não nos conta nada. Você fez de novo. Acabou magoando uma pessoa que só queria ajudar você. Tá, olha só, já entendi. Você não gosta de educação física. Não. Só que eu tô cansada de todo mundo. Desculpa. E a culpa é sempre dos outros. Eu não aguento mais. Por que pegou isso tudo? Vai cair. Ah, eu avisei. Ah, deixa eu te ajudar. Desculpa. Me desculpa. Tá bem? Machucou? Tá tudo bem? Ah, eu tô bem. Tudo bem. Não foi nada. Me desculpa mesmo. Tem certeza que tá bem? Vem aqui, deixa eu ver. Tá tudo bem, já disse. Tá tudo bem. Ficou vermelho. Obrigado. Tem certeza que tá bem? Tudo bem. Moço, é hora do almoço. Volta depois. Sveta, o que faz aqui? Então, beleza. Eu vou terminar o contrato. Uhum. Obrigada pela ajuda. Algum problema? Não, nenhum problema. Eu tô no horário de almoço e você... Sergei, temos que conversar. Me desculpa por aparecer no seu trabalho. Você sabe que não dá pra continuar assim, né?
Não dá pra conversar, tem sempre alguém em casa. A Marina, o Anton ou a minha mãe. Você se esconde no trabalho. Eu te entendo, eu também fugiria. Mas isso não vai resolver os nossos problemas. Amor, olha só, eu não sei mais o que fazer. Sergei, nós tomamos essa decisão juntos. Sabíamos que era o certo a fazer. E que precisava ser feito, que ia ser um processo complicado, mas já tá demais. Eu concordo plenamente com você. Isso virou um pesadelo. Sim. E esse pesadelo é todo por minha culpa. Acha que eu não me culpo? Todos os dias, todas as noites eu me culpo. Acha que eu não percebo que não dá pra continuar assim? Eu devia ter pensado 7 vezes, não, 27 vezes antes. Sim, mas eu tive tempo. Eu tive alguma escolha. Mas e aí, se eu tivesse feito diferente, você seria a primeira a perder o respeito por mim. Pois é, eu pensei que era possível. Que era possível fazer o certo e depois viver uma vida normal. Eu pensei mesmo. E eu trouxe uma criança pra casa, que é uma completa estranha pra nós. E agora eu não sei o que fazer sobre isso. Mas você, amor, continua tentando ser legal. Primeiro com a mochila e depois com o casaco, eu entendo, mas e quanto a mim? Eu tô me sentindo um lixo, sabe? Eu faço mal pra todo mundo. Sinto nojo de mim mesmo. Por que que a gente não senta? Lembra que foi exatamente aqui nesse banco que nós escolhemos o nome do Anton? A Marina não pode mais ser uma estranha, sabe, na nossa família. Ela vai ficar com a gente, não só por hoje, não por amanhã. Ela vai ficar pro resto da vida. E você sabe disso. Eu sei que você sabe. Não podemos fingir que é um problema temporário e que tudo vai se resolver sozinho. Nada vai se resolver se a gente não trabalhar pra fazer dar certo. É fácil falar isso. Você acha que a Marina não quer viver como uma pessoa normal? Você não acha que ela está cansada, passando por mais dificuldades do que a gente? Ela não está fazendo isso por birra. Ela é só uma criança. Ela não sabe o que fazer. Ela precisa de nós. Mas ela acha que se ela aceitar isso, ela vai estar traindo a mãe dela. Ela está confusa e de luto. Eu entendo isso muito bem. Eu sempre digo que a garota está de luto e que devemos ter piedade dela. Essa é a questão. Ela não quer piedade. E o que ela quer? Amor. Ela só precisa ver que não estamos com ela por pena. E sim porque a amamos. Tá legal, amor. Mas como é que a gente vai mostrar isso pra ela? O amor não é uma foto que você pode apresentar. É. Mas o amor não precisa ser mostrado. Ele só existe. Ou não existe. Mamãe, será que eu posso enrolar esses aqui sozinho? É claro que pode. E depois eu vou fazer bolinhos. Você pode fazer tudo sozinho. Vamos colocar um pouco de farinha aqui na mesa e depois enrolar, igual panqueca. Prontinho, vou fazer bolinhos. Com uma surpresa. O que é um bolinho com surpresa? Nunca ouviu falar? É quando você coloca um recheio inusitado num dos bolinhos e quem pegar vai ter sorte e prosperidade. E por muito tempo, não é, meu amor? Sim. Mas para fazermos a tempo para o jantar, vamos precisar de 6 mãos. Eu ainda tenho roupa pra pendurar. Você dá conta? Ou precisa de ajuda?
Me dá. Eu não preciso de ajuda. Bom dia. Obrigado por vir. Sente-se. Desculpa por te chamar assim de repente. Sem problemas. Se assinarmos esse contrato hoje, teremos trabalho pelos próximos 6 meses. Você entende? Não dá pra jogar fora um projeto desse numa crise. Uhum, sim. Oi. Oi, já tá todo mundo aqui? Podem se servir, tá? Muito obrigado. Obrigado. E aí, o que fizeram sem mim? Consertaram o parágrafo 4? Nós acabamos de começar. Certo. Dá pra acreditar? Ela foi rapidinho, nem reclamou. Aqui está. Obrigado. O 5º parágrafo tem que ser corrigido. Isso. Isso. Sim. Já tá bom. Mais forte, mais forte. Entra. 1, 2. É isso aí. Aqui, deixa que eu te ajudo. Sim, claro. Me ajuda. Não. Não vamos jantar se a gente trabalhar assim. Vamos mudar para um trabalho mais produtivo. Pega esses círculos de massa e coloca carne moída neles, desse jeito, tá? Isso é pra mim? É pra você, claro. Toma isso aqui, vai. Toma aqui. Agora, fechem eles. Assim mesmo. Temos um bolinho aqui, deixa eu te ajudar, tá? Uau! Tá lindo, hein? Vamos lá. Aperta um pouquinho. E cadê a surpresa? E aqui está a surpresa. Esperamos 1 hora, 2 horas. Todos preocupados. A gente se esforçou muito por isso. O cliente trouxe uma equipe... Aqui. De 5 advogados. 5 advogados. 5, acredita nisso? 5 advogados. Pra colocar medo na gente. Falaram sobre os riscos da parceria e tudo mais. E 10 minutos viraram mais de 30 minutos. E a gente ficava lá contornando as objeções. O cliente era igual a todo mundo. Ficava lá sentado, hesitando e franzindo a testa. E Gurich olha pra mim com os olhos arregalados e eu olho pra ele de volta e vejo o pedido nos olhos dele. Faz alguma coisa. Ele implora, então eu fiz. Eu levantei a mão e me levantei. E disse, muito bem, senhores. Acho que esquecemos de discutir um risco importante. E eles, que risco nós esquecemos? Todos começam a cochichar de um lado pro outro e o Gurich olha espantado pra mim. Ele não sabe o que eu tô pensando. E foi então que eu disse, senhores, eu acho que não consideramos se o nosso planeta for atacado por alienígenas. E aí, hein? Bom, aí assinaram um contrato e todos ficaram felizes com aquilo. Filho. Qual de nós vai ficar com a sorte? Eu também achei uma. Eu achei. A minha tá aqui, ó. Não, ó. Isso não olha é justo. Só. Minha. Não é justo. Eu vou ser feliz. Eu vou ser feliz. Ó, não, aí. Olha Come isso. Um pouquinho que esse creme tá bem azedinho, olha. Thank you.
Vocês vão precisar formar duplas para conseguirem completar essa tarefa. E se lembrem, esse projeto tem que ser entregue no final do trimestre. E então, Yura, você tá pronto pra me dar uma nota boa no trimestre? Ei, você aí. Não tem nada que você gostaria de contar assim pra sua amiguinha que tá aqui? Eu tô vendo que você tá toda felizinha. Por que tá tão feliz assim? Rita, eu não quero falar nada ainda. Tô com medo de dar azar. É sério? Então quer dizer que assim que acontece alguma besteira na sua vida, eu sou a primeira a saber, né? Aí você vem e fica chorando no meu ombro. Mas assim que alguma coisa boa acontece, você fica toda caladinha. Eu lembro da última vez que você ficou misteriosa assim. Foi quando seu teste de gravidez deu positivo. Sveta, é isso? Tá grávida de novo? Não, claro que não. A gente nem tá pensando nisso ainda. Rita. Eu acho que as coisas estão começando a melhorar entre a Marina e eu. Viu só? Eu te falei que ela vai agir como uma pessoa normal. Eu sempre te disse que ela é uma boa menina. Ela só é muito geniosa. Mas sabemos de quem herdou isso, né? Uhum. Ela parece muito com Sergei. Não só os olhos são iguais. Por exemplo, quando ela percebe que tá errada, ela nunca admite que tá errada. Ela só sorri timidamente, igual ao Sergei. E esse sorriso irrita ele demais, sabia? Você precisa ver a cara dele quando ela faz isso. É, olha, eu tô começando a ver o lado bom na sua situação difícil. Você tá começando a enxergar o melhor no seu marido e parece que o nosso anjo também pode ter um lado ruim no fim das contas, não é mesmo? Marina! Marina, vamos fazer juntos esse projeto? Eu sei me virar sozinha. Mas temos que ter uma dupla. Eu achei que você já tinha dupla. Mas Bonariva não vai gostar nada disso. Olha, mas ela já tá em boas mãos. O que você me diz? E então? Tá bom. Ainda temos que entregar o projeto. Uhum. A professora de inglês me odeia. E você parece ser o favorito dela. Ela não vai nos reprovar tão facilmente. Entra. Aqui, tira os sapatos e coloca os chinelos. O chão é muito frio. Me dá a mochila. Casaco? Yura, é você? Você chegou cedo hoje. Ainda não terminei de fazer a sopa. Vovó, essa aqui é a Marina. Ela é nova na nossa turma. Nós vamos fazer um projeto de inglês agora. É um prazer. Ah, o prazer é todo meu. Meu nome é Anfissa Vasilievna. Pode entrar, eu não vou incomodar vocês. Pode entrar. Esse aqui é o meu quarto. É meio que compartilhado, mas eu durmo aqui. Esses são os livros do meu avô. Ele é super especialista em cultura antiga. Ele antes dava aula na universidade. E agora ele trabalha no Instituto de Conhecimento Moderno. Olha só que loucura. Ele foi da cultura antiga pro conhecimento moderno. Senta aqui. O que é aquilo? É um mapa das rotas do meu avô. Ele me levou em todos os museus e locais da região. Essa rota é sobre casas históricas. E essa tá relacionada à vida e obra de Mayakovsky. Alguns aí eu fui sozinho. E aquilo ali? Eu ainda não fui lá. Eu vou com a minha mãe, quando ela chegar. A sua mãe? Eu achei que você não tinha mãe. Então, eu fui criado pelos meus avós. E a minha mãe tem a vida dela. E o seu pai? Eu não conheço. Mas tá tudo bem. Minha mãe vai superar isso em alguns anos e ela vai se cansar de fugir e vai voltar. Ela já te levou com ela pra viajar? Não.
Eu nunca saí de Moscou. A minha mãe tinha uma agência de viagens. Então eu fui para vários lugares. Mas ela estava sempre ocupada, então eram os assistentes dela e os tutores da agência que viajavam comigo. Sabe, ela comprou as passagens e ficou doente. E é por isso que nós duas nunca fomos a lugar nenhum juntas. Algum problema? Vários problemas. De que ano é o programa que você utilizou para compilar esse relatório? Tá super ultrapassado. Pode me dizer o que é isso? São as estatísticas de venda do nosso principal contratante. Eu fiz uma análise detalhada nos formulários. Os dados estão todos errados, querida. Eu não devia ter que perder o meu tempo decifrando seus relatórios. Eu não sou paga pra isso. Um relatório não é um quebra-cabeça, ele deve ser claro e compreensível. Claro, eu concordo totalmente com você. E é por isso que encomendamos esse modelo do grupo de TI ano passado. Você não deve estar acostumada com ele ainda, mas é muito prático. Se você quiser, posso fazer algumas notas pra te ajudar a entender o relatório. Por favor, faça rápido. Eu tenho uma reunião amanhã de manhã e você tá me atrasando. Eu não vou conseguir fazer isso rápido. Eu tô preparando documentos pro Stepan. Eu devolvo isso até o fim do dia. Se você não tivesse discutindo seus problemas familiares no trabalho, os seus chefes não teriam que esperar horas para receber os seus relatórios indecifráveis. Ela, na verdade, está brava porque a empresa toda sabe que ela é a chefe, mas é você que comanda o departamento. Nossa, como ela pode ser tão burra. Não escreve nota nenhuma para ela, não. Deixa ela passar vergonha naquela reunião. Faz o feeling passar vergonha por ter escolhido ela, tá bom? Tá bem? Que pateta. Sinceramente, ele parece ser um cara legal. Ele tem um bom senso de humor. Ele me contou do trabalho dele. Parece que gostam dele lá. Mas, então, por que você acha que ele tá querendo se livrar de você? Onde ele tava esse tempo todo? Se ele e minha mãe estavam apaixonados, então, por que ele não nos procurou? Ele só achou outra mulher e teve outro bebê. Não faz sentido. Yura, você decidiu me abandonar no projeto de inglês? De onde saiu essa coragem? Qual é, Yura? Não tô brava com você. Na nossa sociedade, é comum ajudar os desafortunados. Pronto. Se divirtam, seus órfãos. Olha, não liga pra ela. Ela é uma idiota. Joga fora. Não se joga dinheiro fora. Isso é dinheiro de pena. É mesmo. A Svonareva é idiota. Mas você é um órfão mesmo. Eu não sou órfão, eu tenho mãe. Eu gostaria de discutir a responsabilidade das partes. Sim, com certeza. Com licença. Só um instante. Eu preciso da sua ajuda. Tô no shopping. Olha, me desculpem, mas eu tenho que sair agora. Inga, pode terminar sem mim, por favor? Mas, Sergei. Me desculpa. Nós podemos continuar, tá? Preciso de dinheiro pro tratamento. Aqui, toma. Marina. Marina. O que aconteceu? Não foi nada. Você veio mesmo. Olha, não aconteceu nada. Como assim não aconteceu nada? Eu recebi a mensagem que você mandou e... Ai, eu só... Olha só. Sabe que eu acabei de perder um cliente, não é? Por sua causa.
Você tem alguma noção do que está fazendo? Tem consciência disso ou não? Acha que o mundo gira em seu redor? O mundo não gira em seu redor. Coloca isso na sua cabeça. Você... Por que tá com essa cara? O que que aconteceu? Nada demais. Só deixei um cliente no meio de uma reunião. Porque eu recebi uma mensagem da Marina dizendo que não estava se sentindo bem. Ou que estava com problemas, eu sei lá. Acontece que isso não era uma verdade. Ela estava brincando. Acha que a vida é um teatrinho. Acontece que nem tudo que ela faz é por brincadeira, não é mesmo? Escuta. Era só uma brincadeira, uma diversão. Droga. Ela tá entediada com a vida dela. Ela quer que a gente dance ao redor dela. Que a gente pare com tudo e vive em função dela. Olha, amor, eu lamento, mas acabou. Não vamos mais ter uma vida normal de novo. E teve mais. Ela riu pra mim e disse, não aconteceu nada. Quem se importa com o que ela falou? O sorriso não significa nada, tá? Amor, para de inventar um conto de fadas pra essa menina. Olha, eu não vou deixar ninguém me manipular, entendeu? Ninguém. Se você quiser dançar ao redor dela, tudo bem. Mas, por favor, não me inclua nisso, tá bom? Eu tenho uma série de responsabilidades. Marina, peraí. Marina, espera, me escuta. Eu não peguei aquele dinheiro. Eu dei pra aquela moça que tava na calçada. Marina, por favor, eu não preciso de dinheiro de pena. Que bom pra você. Ainda há esperança de você não virar um idiota desses. Sabe de uma coisa? É tudo bobagem. Essa escola, meu pai, minha madrasta e você também. É tudo besteira, vocês não têm nada a ver comigo. Serguei o telefone. Alô. Boa tarde. Estamos ligando da antiga escola da Marina. Eu era a professora dela. Você é o pai da menina, não é? Sim, sou eu. O que aconteceu? É que eu vi a sua filha com umas companhias estranhas depois da escola hoje. Olha, esses jovens não vão bem na escola. São adolescentes problemáticos, por assim dizer. Me diga, ela está bem? Nós temos um conselheiro na escola. Com todo o respeito, nós lidaremos com essa situação. Muito obrigado pela informação. Tchau. De novo? Outra vez.
Toma, dá um gole. Bebe logo. Marina! Da onde esse cara saiu? Pra onde ele tá levando ela? Parece que é o pai dela. Vamos nessa. Próxima vez nós vamos buscá-la numa delegacia de polícia. Droga. A partir de amanhã, você está proibida de ficar andando pela cidade. Assim que sair da escola, venha direto para casa até às 3 da tarde. Por que você não me algema na cama logo? 3 horas em ponto. E eu aconselho fortemente que não ignore as minhas regras. Mamãe, vocês vão brigar de novo? Não, Anton. Claro que não. Vamos brincar um pouco, tá? O que que a gente tem aqui? Olha. Você tá ligando pra quem? A Alina vai reclamar de novo que você não sai do celular durante o expediente, Sveta. Não atende. Ela já devia estar em casa. O que foi? Você tá indo embora? Para de ficar fazendo isso, os chefes vão te demitir. Sveta! Então você conseguiu fugir sem nenhum arranhão? Olha, a Marina postou umas fotos. Vamos tirar umas também? Será que é uma boa ideia? Claro que é. Aí, isso aí vai dar problema, hein? Seu pai quer que você seja toda certinha e reservada, não é mesmo? Ele nem sabe mexer no celular. Ser tímida te faz ser observadora, mas fisicamente você já era. Olha, esquece esse desgraçado, tá? Em 4 anos, você vai ser maior de idade e vai poder ir embora. E eles que se virem com as merdas deles, são perdedores. É, ele tava de vestido como um perdedor. Meu avô tinha uns sapatos iguais àqueles. Ele tava muito esquisito. Vocês que são esquisitos. Vocês só sabem rir, beber e postar selfies.
E como foi o seu dia? Tudo bem? Foi tranquilo, sem problemas. Escuta, a minha avó vai fazer um bolo lá em casa hoje. Você quer ir? Eu tenho que estar em casa até às 3. Por quê? Você tá de castigo por acaso? Não, claro que não. Eu só tenho umas tarefas pra fazer. Preciso limpar o apartamento e ajudar a Svetlana. Porque ela é muito ocupada. E meu pai, ele trabalha até tarde. Pedimos pra vovó não ajudar. Porque ela reclama mais do que ajuda. É muito complicado. E não dá pra viver na bagunça. Ah, e traz o bolo pra escola amanhã, tá bom? Tá bom. Não tá limpando. Tenta agora. Cinema. Eu não sei vocês, mas eu gostei muito do filme. Mas não entendi uma coisa. Por que o menino achou que o irmão era o traidor? Não, não. Você não entendeu mesmo. Não foi decisão dele. As pessoas usando aqueles chapéus verdes tentaram convencê-lo, mas falharam. Ah, é? Então era por isso que usavam aquele chapéu? Ah, claro. Nenhum de vocês entendeu nada. Sim. O primeiro filme explicou tudo. Eles estavam fingindo pra se salvar. Mas vocês não assistiram. Não. Não assistimos. Aliás, eu esqueci de contar. Vai ter um concerto na escola na próxima semana. É totalmente amador, claro, mas os pais estão convidados. Um concerto? Vai se apresentar? Eu tenho que participar. Senão a professora vai abaixar a minha nota do trimestre. Esses concertos são só um jeito dela aparecer. Se você vai se apresentar, nós vamos com certeza. Né? Com certeza. Você quer? Eu tô cheia. Mamãe, mamãe, mamãe. Todos prontos? O concerto começa em 5 minutos. Não me decepcione.
Estranho. A apresentação da Marina devia ser a primeira. Eles sempre mudam. Devem ter mudado a programação. Não se preocupe com a Marina. A música dela vai ser a melhor de todas. Eu vi o ensaio. Bem, a Marina vai cantar, né? Mas é claro. Ela é muito talentosa. Ela já tá cantando há alguns anos. Que estranho. Ela nunca falou nada sobre isso. E nunca falou sobre o professor de canto dela. Ué, mas é claro. Eles cobram muito caro. Qual o sentido de te contar sobre isso? Essa menina é sua filha? Ela é assim.